Você poderia falar um pouquinho mais sobre você e da sua experiência? A gente quer primeiro conhecer você, no caso eu, né? Uhum, que é a primeira uhum. vez que a gente se vê. Não, claro, uhum. definitivamente. <risos> <risos> um, então a gente, o, o Carlos quando ele saiu, né, de casa, foi bem cedo, né, para morar fora. Mas Mando eu, com na família. É. <laughs> no dia em que eu saí de casa. Brincadeira, brincadeira, <laughs> foco. É, e aí eu já fui um pouquinho mais tarde, né? Eu hum. saí quase três anos atrás, pra ir morar fora, né? E eu tinha, acho que uns 26 anos, não vou entregar a idade. Não. <risos> <risos> três anos, 26? É. Opa, é matemática aí. <laughs> e aí, uh, eu decidi, assim, conversei, conversei com o Carlos, eu, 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 eu trabalhava em hotel aqui em São Paulo, na Vila Mariana, uhum. e conversando com o Carlos, a gente acertou umas coisas, e aí eu decidi para pra Austrália, né? Fiz um, um curso rápido, intensivo de seis meses e fui. Só peguei a mala e fui. Tá. Mas qual que era o seu nível de inglês quando você chegou lá? Bom, o meu nível de inglês aqui no Brasil era um nível bom. <laughs> uhum. Quando eu cheguei lá, quase não existia. <laughs> Vamos ser sinceros. Mas eu, eu posso até falar. É, hum comparado, que nem a gente já conversou, de pessoas que chegam e ficam lá sem, chega sem zero de inglês, ele chegou muito bem. Uhum. Ele já chegou muito bem. É como a gente fala, né? O preparo antes foi muito, foi muito valioso, né? É, tipo assim, ele não chegou cru, ele uhum. chegou com o inglês do Brasil, que é o inglês simples. Chega lá, o inglês da vida real é totalmente diferente. Uhum. Mas foi muito válido quando Mas, ele chegou. Peraí, você fez então esses seis meses de curso de inglês antes de ir pra lá? Antes de ir para tá. lá. Você isso. já tinha estudado inglês antes desses seis meses, desse intensivo? Eu estudava por conta em uhum. casa. Assistia vídeos no YouTube, é, aplicativo. A gente eu também ligava e a gente conversava em inglês, né? Sim, sim, sim. Hum, mas, era era, é, mas, mas era, bem difícil para mim na época, né? Morando aqui no Brasil, um país que não fala inglês e você de cara vai e começa a falar inglês numa, numa conversa assim com alguém que já fala inglês. Uhum. Para mim era Sabe? mas, mas você ver. tinha contato com inglês aqui no Brasil não tinha? Eu tinha trabalhando no hotel a gente tinha uns hóspedes de para ser sincero de todos os lugares do mundo uhum. né Estados Unidos África aqui do da América Latina então eu tinha a oportunidade de falar inglês e para ser muito sincero lá onde eu trabalhava eu era o único que tinha algum nível de inglês uhum. então eu era a única pessoa até fazendo ligação porque a gente tinha que fazer reservas e eu que fazia as ligações. Então eu acreditava quando saí do Brasil <laughs> uhum. que eu tinha alguma coisa. Nossa, uhum. a, a gente hoje estava na discussão do que, que é ser fluente, né? Uhum. E ele falou assim: ele mora três anos lá e ele falou assim: eu não sou fluente. Eu falei: como assim? Três anos estudando lá, óbvio que você é fluente, né? É, mas é, vivendo num país onde. Cara, você vai se comunicar em inglês, independente se a pessoa é de lá ou não. Uhum. Porque a Austrália é um um país que recebe pessoas do mundo inteiro e a única língua que eu falo a única língua que eu falo é português as únicas línguas que eu falo são português e inglês não existe espanhol uhum. não existe uma outra uhum. meu senhor você vai falar inglês <laughs> independente se a pessoa uhum. é nativa ou não de inglês uma outra uhum. coisa interessante que uhum. o Paulo ele fez o contrário do que muitas pessoas fazem e até mesmo eu eu, eu fiz né o Paulo ele chegou na Austrália e o círculo dele é de, de australianos, né? Você ah, tem poucos, poucos amigos legal. brasileiros, não é? É, bem poucos. <laughs> é, e... porque indo trabalhar, indo para a escola. Primeiro, que na escola é. Assim, como é que eu vou dizer? A maioria das pessoas da sua sala não são brasileiros. Sim. A gente tem, claro, que brasileiro. Eu tinha brasileiro na minha sala, era um, dois, máximo. O resto, cara, você vai conversar. Você vai conversar com a professora, com a diretora, uhum. com os seus colegas de classe. E assim, e nisso que eu comecei a trabalhar, a estudar, o ciclo, ele automaticamente ele se virou para pessoas que não falavam português. E a única língua que eu tinha para me comunicar com essas pessoas era o inglês. Então, hum, interessante. então você fez a mesma coisa, não fez? Eu fiz a mesma coisa. Só que assim, é porque você veio sem data para voltar, certo? Isso. Eu fui pra Inglaterra com data para voltar. Então, a minha mãe não falava comigo em português. Meu pai também não. Tinha que jogar no tradutor e falar comigo. Uau. Porque assim, a Libra na época tava 5,50. Eu trabalhei em três empregos, não tenho muito dinheiro, contei com a ajuda de família para conseguir ir. E eu ia ficar só um mês. Hum. Eu não queria estragar o meu, o meu intercâmbio. Então, eu não fiz amizade com brasileiro, eu andei muito longe de brasileiro, andei, e falei mais com nativos, a maior parte dos passeios que eu fiz na Inglaterra foi sozinho, e eu, como sou uma pessoa muito comunicativa, eu conversava com nativos lá e conseguia me virar, me dar muito bem com relação a isso.